vocês! Sejam bem-vindos ao nosso tratorzão de alta potência! Uhul! Venham com tudo, meus amores! Uhul! Pode chegar! Sejam bem-vindos! Prontos para encarar o nosso monstrão pela última vez? Pronto. É isso, mas claro que vocês não iam fazer isso sozinhos, né? A gente convidou uma turma para chegar e para ajudar vocês. Uma galera que tá afim de ajudar mesmo. Pode entrar, turma! Venham para cá! Essa prova premiada hoje vai funcionar assim. Os peões vão se dividir em trios capitaneados pelo Top 5. Depois, eles vão encarar três desafios diferentes. A cada desafio, quanto melhor o desempenho, maior o prêmio em dinheiro. No total, são 100 mil reais em jogo. Pense! E no fim da prova, o capitão de cada trio vai dividir o valor total acumulado entre a sua equipe, da maneira que quiser. Quem determina qual peão de cada trio compete num determinado desafio é sempre o capitão. Para começar, vamos sortear a ordem de jogo. Atenção, nós vamos respeitar essa ordem que a gente vai sortear agora até o final da prova, certinho? Então vamos começar. Podem decidir entre vocês quem que começa sorteando. Vai, vai na fila. Vai começar com você, Pelecito. Número 5. 2. 3. 1. Vai começar. Agora vamos formar os nossos trios. Primeiro, o ajudante vai ser definido na base da sorte. Respeitando a ordem de jogo, cada capitão vai sortear uma bolachinha na urna que está bem na frente de vocês. Vamos lá, André. Depois, cada capitão vai ter a chance de escolher o seu segundo ajudante. E aí não tem sorteio, não. É só apontar para alguém e falar, Lucas. Quero você. Fechou? Lucas, muito bem. É o destino. Lucas, pode ir lá para a ponta, por favor. Kerline. Kerline. Bruno. Bruno. Rose. Débora. E Débora. Eba, boa. No time do Pelé. Aí. Bom, é isso. Primeiro os ajudantes, check. Agora, bora escolher os ajudantes que faltam para completar esse trio, tá bom? André, à vontade. Quem Thomas. Vai participar? Quer é o Thomas. Thomas. Pode colar no time do André, do lado do Lucas, por favor. Mesma coisa pra você, Babi. Quem joga com você no seu trio? Ai. Alex. Alex. Bia. Pode escolher. Você, Bruno e quem mais? Moranguete. Lado Bruno. E agora, Irã? Minha filhota, Ruivinha de Marte. Ruivinha. Vamos lá. E o teu trio tá formado, Pelé? Tatiane. Tati e Débora. Tá aqui, ó. É isso. Turma, a primeira batalha é a cerca-viva. Aqui, vocês vão ter que transportar um objeto por vez, do começo até o final da cerca. E para isso, tem que enfiar os braços pelos buracos, passando o objeto de uma mão para outra. Quem levar os três objetos no menor tempo, garante 5 mil pro seu trio. O segundo melhor leva 4 mil, o terceiro melhor 3 mil, o quarto 2 mil e o último leva milzinho. Então, bora começar com o primeiro trio. Capitão André, você pode escolher qual peão do seu time vai encarar a cerca. Eu. Já vai logo encarar? É o braço mais fino, tem braços mais fortes. Entendi. Pode ser que dificulte, vamos ver, vou tentar. Então pode vir se posicionar. É isso. Vamos lá, começando tudo por aqui, hein? Vamos lá na minha contagem, vamos. Então? Valendo em 3, 2, 1, tá valendo! É uma prova contra o tempo, sim, e é uma prova de jeitinho, sim. Vamos lá. Olha lá. É isso mesmo. É por dentro, André, é por dentro. Tem que ser por dentro. É sempre por dentro, sempre por dentro. Volta. Isso, volta do início. Bora, André, bora, André! Bora, Nenê! Deixa aqui? Pode deixar aí. Tem gente que é melhor com essa coisa de mão, né? Tem André, gente que não é isso, muito boa, pegou, não. Pegou. Isso, Nenê! Bora, André, bora, André! Quase lá, André. Só pegou. Toca, largou. Toca. Para. Muito bem. Parabéns para você, capitão. Tá valendo, Babi. Vamos lá. Vambora, Babi. Boa. É a cerca viva. Tá indo bem, tá indo bem. Boa, boa, boa. Boa. Só tá faltando a cadeira de praia. Vira ela. Isso, aí. Vai, só um pouquinho, pega! E vem pegou. Bater! Passe, muito bem, passe, garota! Passe, para o tempo, passe. Para o tempo! Aê. É isso, capitã! Tá
valendo, Bia! Só vai! Bora, Bia! Bora! Tá indo bem, Bia! Boa, Bia! Rapidinho, é isso, a cadeira! Isso aí, a galera do trio torcendo, é assim que tem que ser. É isso, boa! Vai! Isso, vamos! Bateu! Parabéns, Bia! Para o tempo aí, garota! Foi. Muito bem! Vai, começou com a bota, Bora, parceiro! Bora, parceiro, vitória na guerra, vamos que vamos! Corre, muito bem! Bora, pai! Vamos lá, bora, vamos parar parceiro, o tempo! Corre, parou! Vai, Tati! Pegou! Vai, a bota, a bota! Rápido, Tati, rápido! Turma! É isso! Foi bem demais. Foi bem demais. Bom, turma, bora pros resultados. Em quinto lugar, com o tempo de 1 minuto e 42. Tá brincando? Abaixa essa mão aí, Fê. Quem garantiu o milzinho pro trio foi você, André. Em quarto lugar, com o tempo de 1 minuto e 18. Quem botou 2.000 no caixa do trio foi você, Babi. 600 e quanto? Em terceiro lugar, com um tempo de 1 minuto e 8 segundos, faturou 3.000 pro trio. Foi você, Bia. Milzinho pra cara, tá ótimo. Negócio tá aqui, entre o Irã e a Tatizaki. Vamos lá. Um de vocês fez o desafio em 57 segundos e 83 centésimos. E o outro, os mesmos 57 segundos. Só que em 66 centésimos. Nossa! Que coisa! Foi assim. E quem levou o primeiro prêmio de R$5.000 pro trio foi você, Tati! Estratégia! 5.000 pro trio do Pelé, 4.000 pro trio do Irã. Pense, centésimos. E assim a gente segue então pro segundo desafio, turma. Piões do meu coração, vamos lá. Agora nós vamos de bola guiada. Aqui não tem nenhum segredo, simples e objetivo. Vocês têm que fazer a bola deslizar e cair na caçapa. Caiu fora, fora da tábua, volta, coloca no apoio, posiciona outra bolinha e tenta de novo. É contra o tempo e de jeitinho, tá? Vocês serão ranqueados por tempo mais uma vez e o mais rápido leva 8.000 pro time. O segundo mais rápido leva 7.000, o terceiro 6.000, o quarto 5.000 e quem ficar na lanterna leva 4.000. Bom ou não? Tá bom, hein? Vamos lá, capitães! Mais uma vez, são os capitães que definem quem joga. Começando com você, André. Quem vai encarar esse desafio? Tominhas, vamos, Thomas! Vamos lá, Thomas! Sua vez! Vai, lindo! Bola guiada, segundo desafio da nossa prova principal e última da temporada. Com a gente, Thomas. Tá preparado? Preparado. Então só vai em 3, 2, 1. Tá valendo! Ô, Thomas, bora! Pense num cara jeitoso! Vai! Pense num cara jeitoso! Moleque! Eita, não deu tempo nem de respirar. Prendi a respiração, foi. Agora é a vez do trio da Babi. Quem vai encarar esse equilíbrio todo aí? Vai com tudo, gente. Quer? Kerline. Vai, mulher. Segundo trio na área. Esse é o trio da Babi. E quem vai pro desafio confia, é a Kerline. Confia. Em 3, 2, 1. Tá valendo. Vai, mulher. É a bola guiada. Vai com tudo, Kerline. Levanta, calma. Só vai. Calma. Ai, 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 ai. Vai, vai, amor. Passou, foi com muita sede ao pote. É pesado, amiga. Tudo bem, tudo bem. Tá indo eu bem. Eu falei que era pesado, Alex. Era pra você ir. Ai, caramba.
Foca aí, foca aí. Sem se afobar, vai, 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 foi! Isso, que para o tempo, vem, para o tempo, vem, garota! Vem. Muito boa, bem! Garota, tá ótimo! O negocinho é simplinho, né? Vai dar uma agonia louca. E aí, aí? Quem vai? Moranguinho. Moranguinho, sua vez, garota, vamos! 3, 2, 1, tá valendo, Moranguinho! Vai, Moranguinho! Ai, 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 vamos lá, vamos lá, é no jeitinho. Ai, passou. Ai, uou. Vamos lá, vamos parar o tempo, voa lá, voa lá, voa lá, voa lá. Ui, meu Deus do céu. Irã, me conta aí, quem é que vai encarar esse equilíbrio? Ruivinha, filhota de Marte. A toda, toda. Vem, Ruivinha. No desafio da bola guiada, representando o trio do Irã, Ruivinha, em 3... 2, 1, tá valendo! Vamos, filha! Ui, parece fácil. Tenta você em casa fazer. Vai, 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 vai! Para não! Ai! Ah, não! Vai, vai, não para não, para não! Vai conseguir agora, hein? Vai, vai, vai! Aê, garota! Sua vez, Pelé. Quem que vai encarar o equilíbrio? Vai você? O capitão. Agora, representando o seu trio, ele mesmo, o capitão Pelé. Em 3, 2, 1, tá valendo. Bola no chão, pegamos outra. Ô, brincadeira que parece fácil essa aí, viu? Aê! Boa, Pelé 5! Muito bem! Muito bem! Muito bom, cara! Tá na hora de saber como é que terminou o segundo desafio por aqui. Em quinto lugar, vamos lá! Com um tempo de 2 minutos e 25, o prêmio de 4 mil foi para o trio do Irã com a Ruivinha. Muito bem! Com o tempo de 59 segundos, quem ficou com a quarta posição e ganhou 5 mil foi o trio da Bia. Muito bem! Tá bom, tá bom. Em terceiro lugar, 42 segundos. Quem levou 6 mil pro time? Pelecito! Valeu! André e Babi, um de vocês terminou o desafio em 36 segundos e faturou 7 mil. Termina. Com um tempo final de 12 segundos, quem ficou com a primeira posição e ganhou 8 mil reais pra equipe foi o Thomas! Pra equipe do André! E agora, respirei fundo, partiu o desafio final. Turma, vamos lá, pra encerrar, a gente vai brincar de na trave de pontos. Aí é bom, hein? A missão é jogar a bola mais longe possível. E aí, a última plaquinha pela qual ela passar por completo indica quantos pontos você fez naquele arremesso. Mas se errar a mão na força, a bola cai e não pontua. Cada peão arremessa 3 vezes e a gente vai somar os pontos de cada arremesso. E vocês vão ser ranqueados conforme essa pontuação, beleza? Beleza. Simples assim. Em caso de empate, os empatados jogam mais uma rodada de 3 arremessos cada. Combinado? Beleza. É assim que a gente segue. A premiação aqui é a seguinte. 15 mil pro primeiro lugar, 13 mil pro segundo lugar, 10 pro terceiro, 9 pro quarto e 8 pra quem ficar em último. Vamos lá, lembrando que agora quem vem pra disputa são os peões que ainda não jogaram, agora não tem escolha. Bora lá? André, quem não jogou ainda foi o Lucas. Vamos lá, Lucas, pode se posicionar. 3, 2, 1, valendo! Boa, Luquinha! Boa! 5 pontos. É isso, você ainda tem é mais isso. 2 arremessos. Boa! Terceiro e último arremesso. Boa! Boa, Luquinha! 7 pontos. Boa. Muito bem, agora é o trio da nossa querida Babi. Alex! Vamos lá, querido. Alex ou Alex. Valendo! 6 pontos. Foi bem, foi bem. 6 pontos de novo.
7 pontos, mas foi muito bem, obrigada. Valeu, Alex. Muito bem, do trio da nossa capitã Bia, faltou o Bruno, né? Pode chegar, Bruno, vamos lá. Vai, Brunão. Bora. No meu valendo, em 3... Encosta. 2... 1... Pode ir. Isso. 6 pontos no primeiro arremesso. Força, dá um pouquinho mais. Tem que pegar o 7 ou 8 agora, Bruno. Conta a tua raiva. 6 também. Obrigada, Bruno. Foi bem, Bruno. Muito bem, Rose posicionada, representando o trio do Irã. Tá valendo, Rô. 5 no primeiro arremesso. 6 pro segundo arremesso. Mamã, acredita, hein? Isola a bola. 6 também. E representando o trio do nosso Pelé, tá faltando você, né, Débora? Vai lá! Bora pra voar! Bora jogar! Bora pra voar! Em 3, 2, 1, tá valendo! Boa, Débora! 6 boa, pontos boa, no boa. Primeiro arremesso. Só um pouquinho mais de força agora. 7 pontos pra segurou. Você. Isso aí. Vamos lá, o último arremesso da Débora por aqui. Tem que respeitar. 7 aí. Eita, garota, muito bem. É isso. Muito bem, nós já temos um trio que ficou em primeiro lugar e que levou 15 mil. Parabéns, Pelé. Mas nós também temos um segundo lugar, que fez 19 pontos. O trio da Babi. 13 mil. O terceiro lugar. Nós temos um empate. Entre o time do André e o time da Bia. E eu preciso que vocês voltem lá pra gente desempatar isso. Vamos lá? O nosso querido Lucas já está lá, prontíssimo, porque a gente vai seguir a ordem do sorteio. Então, o Lucas é o primeiro a jogar. 3, 2, 1, tá valendo! Muito bem, valendo o terceiro lugar. 8 pontos para o Lucas. Boa, boa, 6. 6 pontos. Ele não vai conseguir fazer 8, Lucas. Pode ir pra... Ah, Lucas, entregou. Sim. Ele vai conseguir, sim. Não, ele vai conseguir. Muito bem. Rapaz. Agora é a vez do Bruno. Tá valendo, Bruno. Aê! Bruno! 7 pontos. Você consegue, Bruno. Só calma. Bruno. Mais 7 pontos. Mais uma dessa, Bruno. Mais uma dessa. Mais uma dessa. Não precisa acertar o olho. Ganhou. Mais 7. Terceiro lugar. É nosso? Com 21 pontos. Vai pro trio da Bia. Muito bem, aê, Bia. Em quarto lugar, o Lucas, do trio do nosso André. 9 mil pra vocês. Boa. E em último lugar, 14. O time do Irã, com a Rose, 10. Acaba de levar, acaba de colocar no bolso. 8 mil. Muito bem, turma. Prova cumprida. Então, chegou aquele momento de lembrar quanto cada trio acumulou depois dos 3 desafios. Vamos lá. O trio do André acumulou 18 mil. Boa. O segundo trio, da Babi, acumulou 22 mil. O trio número 3 da nossa Bia acumulou 18 mil. Tá ótimo. Minha idade, Tri. É. O trio do Irã, o trio número 4, acumulou 20 mil. Boa! E o quinto trio do Pelé tem 26 mil. De dividir esses bolos aí. E a decisão tá justamente nas mãos dos capitães. Seguinte, turma, vocês podem fazer a divisão do jeito que vocês quiserem. E quem comanda são os capitães. Então, bora lá.
Começando pelo trio que juntou menos grana. Irã, vocês têm 16 mil. Como é que você vai dividir essa grana? Vamos dividir, mamãe. Dividir em partes iguais? Em partes iguais. Cada peão vai levar 5.333. Tá aí, ó. 5.333 no bolso de cada um de vocês. André Cito, você como capitão. Vou separar em partes iguais, com certeza. Então ficou fácil aí, né? Cada peão vai levar 6 mil, é isso? É isso. Tá. Essa é a conta, fecha Bia, com 6. Sua vez, como capitã, como é que você vai fazer a divisão? O justo é igual, né, Dri? Você tem 18 mil? 6 mil pra cada. 6 mil pra cada? Beleza, então. 6 mil pra cada, partes iguais. Tá ótimo. Babi, e aí, a sua divisão? Tô muito feliz de ter todos aqui com a gente e eu vou dividir com os meus amigos, sim. Aê, garota! Muito bem. Partes iguais, então. Sim. Cada peão levou 7.333. Bom, gostoso, hein? Gostoso, gostoso. Belecito, falta você. Como capitão, como é que você vai fazer? Ó, vai ser assim. 8.500 pras meninas e 9 mil pra mim, é isso? É, 8.500 pra cada. É isso aí. É isso? 8.500, 8.500 e 9 mil. É isso! Vai ter Natal, não vai ser cueca e meia, não, família! É isso aí, muito bem. Atenção, meu top 5. Lembrando, né, quando eu disse que além dos prêmios, essa prova teria uma influência muito grande no destino de vocês aqui na Fazenda, vocês lembram que eu falei isso? Pois é, chegou a hora, então. Vai chegar o momento em que eu vou contar pra vocês que influência é essa. Mas não vai ser nesse momento, vai ser daqui a pouco. Nossa, por enquanto, gente. Muito obrigada, podem voltar pra série. É suspense que fala, né, gente?